Vocês vão empenhar a vida um ao outro. Em outras palavras, vocês vão consagrar-se um ao outro. Nós lutamos para isso e sonhamos com isso e nosso sonho sempre foi estar juntos. Ele é o homem da minha vida, o homem que eu escolhi para viver o resto da minha vida. Que eu quero construir a nossa família junto, com filhos, ficar bem velhinha do lado dele. Deixando a casa do pai e da mãe. E vocês começam, neste exato momento, a constituir a sua própria família. Hashtag partiu. A hora que abre a porta e vê ela entrando ali acho que é emoção. Vai tomar conta. A bênção de Deus eu tenho como fundamental pro nosso casamento, né?